Despertar as possibilidades e potenciais ocultos dos chakras. E olha lá, aquele mesmo indivíduo entre os mesmos sermões e abertos de mão no campeonato do ódio, bicarbonato de sódio e pão de cada dia e noite, às vezes à tarde, é tarde, então 400 anos de açoite, vem ébrio e doente, tá lá sem presente, entre o céu e o chão, sóbrio e são, na harmonia do cosmos, sendo São Cosme e São Damião, ser livre no arbítrio, mostra o ponto de equilíbrio, João, assim eu vou, assim vou, no caminho do futuro, vovó, irmãs e irmãos, claro ou escuro, ó, são contratos à mão, com ré, mi, fa, sol, lá, si, sem dó da Babilon, das selvas de pedra, sem órfãs e órfãos, servos das trevas, pois, o mar em que tu navegas é a saga que tu segue as cegas. Oh, that day.